pode trabalhar, ele pode estudar, ele pode participar da remissão pela leitura. Então, tudo isso colaborou para que ele também se tranquilize mais e busque aproveitar esse tempo de reclusão como um tempo proveitoso na vida dele. E não só um tempo de reclusão, de privação de liberdade, mas um tempo proveitoso em todos os sentidos.